Linda, Bom dia rapaziada, beleza? Ó, quem que eu trouxe pra fazer um cardio aqui comigo hoje? É mano, agora eu tô virando personal agora da terceira idade. Como? Fazendo a corridinha logo de manhã aqui. Hoje é quinta-feira, né, mãe? É. E... Três dias seguidos, velho. Isso é o bichão mesmo, hein, doido? Na caminhada aí, e a gente não pode parar. Bom dia pra vocês. Bom, então, bora lá. Eu fui selecionado pra participar do Laboratório Oficial Pharma onde durante três meses eles vão me ajudar é, no ganho de massa magra com os manipulados que eles produzem. Então eles me mandaram esse então, eles me mandaram esse composto aqui de testosterona e na composição dele, entre outras coisas, tem o turquesterone ou turquesterona e o tribulus terrestre. Bom, o turquesterone, o que, que ele faz? Ele vai reduzir os seus níveis de LDL e de glicose no sangue, ajudando a prevenção do diabetes. Ele também melhora o desempenho nos treinos. Ele diminui a fadiga muscular e ele também aumenta os níveis de colesterol bom. Por se tratar de um composto natural, ele não vai causar nenhum efeito colateral negativo em você. Ele não vai prejudicar o seu fígado. Não há crescimento das suas peitoras, caso você seja homem. E ele não desenvolve características masculinas. Nas mulheres. É isso mesmo. Se você, menininha, está querendo dar uma tonificada no seu corpo, uma melhorada nos seus treinos, sem ter nenhum efeito colateral negativo, sem nascer aquele buço bonitinho que a menina tem, sem dar aquela engrossadinha na voz, pode tomar isso aqui de boa. Legal. Uma outra coisa bacana também é que ele não causa calvície. Caso aí, né, você tenha um cabelo bacana, curte pentear ele, dar um quartinho legal, você pode ficar tranquilo que você não vai ficar careca. É, tá bom. É o meu caso, porque eu tenho cabelo mesmo, então pra mim é diferente. Já no caso do tribulus terrestre, ele é um fitoterápico. Ou seja, ele é extraído das plantas. O Turquesterone, ele é extraído dos insetos. Beleza? Ele age como um estimulante natural... Fazendo com, os, com que os, os seus níveis de testosterona já existentes no seu próprio corpo aumentem na corrente sanguínea, promovendo o ganho de monstruosidade, mais conhecido como massa magra. Lembrando que tanto o turquesterone quanto o tribulus terrestre, eles são substâncias naturais, nada sintético ou produzido artificialmente. Então, essa paradinha aqui. Não é bomba. Ah, isso aí é anabolizante, isso aí é pré-hormonal, é veneno, é asteroide. Você tá tomando bomba, você vai virar broxa. Mano, não é isso. Eu tô tentando explicar de uma maneira que qualquer pessoa normal possa entender. A não sei que você tem algum retardo mental, deixa aqui nos comentários. Sou retardado. Aí eu pego, faço um PDF para você, um desenho no Corel Draw, no Paint, no Photoshop, desenho bonitinho, certinho para você, beleza? O esteroide é o próprio hormônio produzido artificialmente que é injetado em você lá e te deixa monstrão. Lembre-se, esse composto aqui ele é muito bom, ele vai ajudar a você ter um crescimento de massa magra legal, mas você não vai ter os mesmos resultados do que se você tomasse um esteroide sintético. Essa é a parte ruim. Você não vai ficar monstrão tanto quanto se você tomasse bomba. Entretanto, ele vai te ajudar no ganho de massa magra, é... mas você não vai ter os efeitos colaterais do esteroide anabolizante. Por exemplo, você não vai ter palpitação, não vai crescer gordura no teu fígado e todos os outros efeitos colaterais negativos... Que o esteroide anabolizante pode causar. Não estou dizendo que se você tomar bomba, você vai morrer. Não estou dizendo isso, longe de mim. Tá? Não quero fazer, não quero ser aí uma, uma pessoa chata. Não, a Caixa não toma bomba, fera não toma bomba, fera é contra a bomba. Não, não. Cara, eu não tomo. tá? Mas nada impede que você procure o seu médico um endocrinologista, algum médico do esporte, caso você tenha interesse em anabolizante. Eu não tomo, mas não vou proibir, não vou fazer apologia aqui, você faz da sua vida o que você quiser. Vamos à droga, desgraça! Bom, diante de tudo que eu já relacionei aqui, quais estão sendo os meus benefícios? Tudo isso que eu falei de bom aí, aí acima. É, eu estou mais disposto para treinar, eu estou conseguindo dormir melhor, estou percebendo um aumento da minha massa magra e menos fadiga muscular. É claro, essa parada aqui é muito boa, mas ela não é milagrosa, ela não faz milagre, tá? Eu só estou tendo esses resultados positivos. Porque eu também estou numa dieta bacana. Procuro não comer nada industrializado. É, nessas duas semanas eu não comi absolutamente nada. Tudo, mandioca, arroz, abóbora, cenoura, batata inglesa, são esses os carboidratos. Principalmente mandioca, gosto pra caramba. A não ser, é claro, o suplemento. O suplemento não tem como, né? Eu tomo whey, creatina, albumina... É, ômega 3, uma coisa bacana que eu estou tomando também. Não estou comendo doce, não comi doce nessas últimas duas semanas e também não estou comendo nada que contenha muito sal. Como eu não sou nem um atleta, não sou nem um fisiculturista, então eu me dou o direito de colocar um salzinho em alguma coisa, mas pouca coisa, até porque aqui em casa minha mãe tem pressão alta, meu pai também, e eles procuram não colocar muito sal na comida. Eu já me acostumei com isso, isso faz tempo em casa. Muito antes de eu pensar que o sal era meio prejudicial. Então já fazem duas semanas e por enquanto o resultado está sendo positivo. Na próxima semana eu farei outro vídeo falando mais sobre esse processo. Beleza? Fiquem com Deus, tudo de bom, forte abraço. Fui!